Olá, os amigos que acessam o canal, aqui é o Adi, a gente está aqui no informativo, tá? É o novo cartão que o Banco Pan lançou. Cartão benefício consignado. Saque até 70% do seu limite. Seguro, bem grátis, excluso, com descontos exclusivos em consultas médicas, em exames e farmácia. Vamos lá ver, esse é o cartão novo, tá? Sujeito à análise de crédito, margem disponível e condições do convênio com o seu empregador. O que é o cartão benefício consignado? O cartão benefício é um cartão de crédito consignado sem anuidade e com descontos de parte do saldo da fatura na folha de pagamento, consulta e disponibilidade e condições com o seu empregador. Com ele é possível fazer compras, sacar parte do seu limite disponível e ainda o PAN te dá seguro. Faça seu pré-cadastro agora e aproveite os benefícios do cartão. Conheça as vantagens do cartão benefício consignado. Limite de até 3 vezes o seu salário com o cartão benefício consignado, você tem mais limite de crédito disponível. Juros baixinhos. Nossas taxas de juros são menores que a de um cartão de crédito comum. Seguro de vida gratuito. Você mais protegido e sem precisar gastar mais por isso. Descontos exclusivos. Descontos em farmácias, parceiros e só apresentar o seu CPF. Aí, por conta do PAN, contrate o seu cartão e a gente paga o seguro. Morte acidental, R$ 3.000. Invalidez permanente, R$ 3.000. Assistência funeral individual, R$ 4.000. Em Avos Plano Individual Prêmio, sim. Descontos em consulta médica a partir de R$ 19,90. Telemedicina a partir de R$ 9,90. Plano 24 horas por videoconferência grátis, que é com a consulta do médico. Descontos em exames laboratoriais de imagem. E descontos em farmácia. Avaliação de perfil de saúde. Cartão mais benefício, cartão consignado. Já tem um cartão consignado? Não tem problema. Você também pode pedir o seu cartão benefício e ter ainda mais margem. Aí aqui manda ali pro blog, o cartão já mostrei a vocês. Meu irmão tem um, mas é diferente desse. Esse aqui é lançamento, o Banco Pan lançou realmente agora. É lançamento do Banco Pan. Esse novo cartão, pronto. É bem interessante o produto, né? Às vezes as pessoas estão precisando de um cartão de crédito, não podem ter porque está com o nome no SPC no Serasa, né? Que como é um consignado, você consegue o cartão, né? É só vir aqui, ó. Quero meu cartão. Você vai lá no site do Banco Pan. Quem pode fazer o cartão consignado, né? E você faz o pedido do seu cartão. É isso aí, o vídeo é informativo. Eu tenho parceria com o PagSeguro. Quem quiser alguma máquina do PagSeguro, é só acessar os links que eu deixo no canal e executar sua compra, ser feliz. Moderninha Smart 2, que é aquela fininha da Sumi, com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G, Moderninha X, PagPhone também. Essas três são Android, todas 4G. São 7 máquinas que eu deixo o link. Deixo o link aí do mercado, pago Point Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. Nesse link você pode comprar qualquer uma das 4 máquinas do Mercado Pago. Lá vai ter o Adit Indicou. Obrigado a todos que compraram a máquina no meu link. Vamos em frente, coisas vão acontecendo. Obrigado a todos aí que compraram as máquinas. Se inscreve no canal embaixo do vídeo, tem uma palavra se inscrever. Dá o likezinho, tamo juntos. E veja os comerciais que você ajuda o canal vendo o comercial. Tchau, tchau, um abraço.